Gaston foi o nome dado ao desafio que a Associação E3M, em parceria com a Rádio Alfa, lançou para o Teleton 2017. Este ano, os voluntários da organização tricotaram em peças de 10 cm todo o comprimento da Avenida dos Portugueses em Paris, completando um total de 110 metros. Durante a noite, várias voluntárias tricotaram e deram o seu contributo para esta ação de recolha de fundos. No final, venderam a Avenida de Portugal, uma das ruas da capital francesa, por um valor simbólico. Cada peça de crochê de 10 cm tinha um valor de 15 euros e revertia para o Teleton. A iniciativa, realizada em França todos os anos, semanas antes do Natal, consiste em arrecadar uma quantidade em dinheiro para ajudar na assistência de pessoas com problemas de saúde e também para a investigação de doenças raras. Suzete Fernandes é vice-presidente da Associação E3M e uma das parceiras desta iniciativa do Teleton. Em entrevista à Lusopress, explicou como surgiu a ideia de vender a Avenida dos Portugueses e de como estes fundos podem ajudar pessoas que sofrem com doenças raras no seu tratamento e também investigação. Este ano foi uma ideia do Fernando Lopes, até. Ele falou numa avenida que há em Paris, que chama a Avenida Portuguesa. É uma avenida que mede 55 metros, portanto, uma avenida pequenina, e, sobretudo, é uma avenida sem números, porque não mora lá ninguém. Portanto, disse-me assim, deu-me o desafio, desafiou-me para fazer, representar a rua em crochê ou em tricô, o que a gente quisesse. E começou o cérebro começou a trabalhar e veio-me a ideia de fazermos, portanto, pedacinhos de 10 cm e vendermos os pedacinhos de 10 cm a 15 euros. Portanto, era um metro a 150 euros. Assim vamos vender a Avenida dos Portugueses. E já houve várias empresas que compraram e as que compraram com antecedência, portanto mandei fazer um emblema, um logotipo com o logo da rádio, da minha associação, da associação de doentes que represento, e também o emblema da empresa. E por baixo ponho, está escrito, ou se quiser até podemos mostrar, está escrito Actionnaire de l'Avenue des Portugais. Até noite, vão ter aqui pessoas a tricotar, não é trabalhar? Pessoas a tricotar, vamos fazer ateliês, portanto vai haver umas que querem aprender a fazer sapatinhos, outras a fazer pontos de tricô, e vamos fazer uma surpresa para o Teleton. Então a surpresa é a seguinte, representamos o emblema do Teleton, que é um sol com várias cores. Reproduzimos-lo 6 vezes, portanto, de 1 metro com 1 metro sobre 1 metro. E esse emblema vamos pôr nas paredes da rádio e vamos trabalhar toda a noite. Portanto, vamos fazer o emblema do Teleton Scrapbooking, e o objetivo é amanhã de manhã irmos entregar no programa que está agora a decorrer, vai decorrer a partir desta noite até amanhã à noite na France Télévision, na France 2. Este evento, para além de ter este e os ateliês, também vão ter música, um jantar, não é? Vamos, sim, vai haver acho que entre 30 e 40 artistas que vão passar aqui durante a noite. Temos 2 padrinhos, temos a Jennifer Rainho e o Johnny Gama, portanto vão ser os nossos padrinhos e vão estar toda a noite com a gente. E também o Johnny anunciou-nos esta semana que trazia com ele o Micael dos Santos, que toda a gente conhece bem. Para quem não conhece a iniciativa Teleton, ou seja, todos os fundos que vocês vão recolher aqui durante esta noite vão ser para a iniciativa Teleton. Em que é que consiste esta iniciativa, para quem não conhece? Para quem não conhece o Teleton já existe, portanto, há 30 anos em França, é para a investigação. É uma recolha, uma variação de fundos para a investigação clínica sobre as doenças raras, tudo o que é doenças neuromusculares. A Associação de Suzete também está muito relacionada com esta área, não é? Sim, sim. Portanto, os doentes todos que eu represento são todos doentes de miofascite macrofágica, que é uma doença rara, e precisamos, portanto, da investigação. Todos os anos procuram também organizar eventos para sim, recolher fundos. Sim, para recolher fundos. O ano passado foram 3.500 euros só nós aqui com os gorros, e este dinheiro já tenho quase agora vendido da Avenida de Portuguesa. Vamos lá ver se conseguimos ultrapassar. O trabalho da associação não é só apoiar, também apoia muito os doentes psicologicamente, não é? Está muito ao lado do processo da doença, não é? A minha associação, sim. Também temos uma parte que é apoio social. O que não devemos esquecer é que um doente, quando adoece, à sua volta, tudo o que está construído muitas vezes cai, não tem fundações
sólidas para ficar em pé. Portanto, cai a família, caem os amigos e cai tudo o que é social, tudo o que é administrativo. E uma pessoa que doente neuromuscular, não esqueçamos que o cérebro é um músculo e o cérebro deixa de funcionar normalmente. Portanto, precisamos de apoio para tudo. Procura sempre ser parceira do Teleton todos os anos? Sim, todos os anos somos. Só há 2 anos que somos aqui na rádio, mas fazíamos antes sempre uma parceria com o Teleton, sim. É importante porque o AFM, Teleton, portanto a AFM, a Associação Francesa contra as Miopatias, construiu, com o dinheiro que foi agariando, construiu um Instituto de Miologia da Pitié-Salpêtrière, e nós todos os anos, a nossa associação faz lá um colóquio, que eu tenho organizado sempre com os meus colegas, já há 8 anos, e os locais, o anfiteatro, também nos é emprestado pela AFM Teleton. É normal uma pessoa retribuir de outra forma.